Quais são os cuidados a ter com a instalação de aplicações móveis? A instalação de aplicações móveis nos smartphones requer cuidados para garantir a segurança, a privacidade, assim como o bom desempenho do seu equipamento. 10 dicas para ter em mente ao instalar aplicações em dispositivos móveis. Primeiro, origem confiável. Instale aplicações apenas de lojas oficiais, como a Google Play Store para Android ou a App Store para equipamentos Apple, correndo iOS. Evite ou não instale de todo aplicações de fontes desconhecidas ou de lojas não oficiais. Na Apple é mais difícil. Dado que isso aumenta o risco de entrada de malware no seu smartphone. Revisões e avaliações. Antes de instalar uma aplicação móvel, leia as revisões e avaliações de outros utilizadores na loja de aplicações. Isto pode fornecer informações sobre a qualidade, confiabilidade e segurança da aplicação que está a instalar. Permissões. Esteja consciente das permissões que uma aplicação móvel solicita durante o processo de instalação. Se uma aplicação pedir permissões que parecem excessivas ou não relacionadas à sua função principal, por exemplo, acessar fotografias ou a geolocalização num jogo móvel, considere isso como um sinal de alerta. Se possível, evite instalar aplicações que solicitam permissões desnecessárias ou cuja intenção ou objetivo não compreendo. Atualizações regulares. Esta é a quarta dica. Mantenha as suas aplicações atualizadas para garantir que tem sempre as versões mais recentes, as quais, por vezes, incluem correções de segurança e até melhorias de desempenho. Quinta dica: leia os termos de serviço e a política de privacidade da aplicação. Antes de instalar, leia os termos de serviço e a sua política de privacidade para entender como é que o fabricante recolhe, armazena e processa os seus dados. Certifique-se que está confortável com as práticas de privacidade da aplicação. Instale-a apenas nesta condição. Recorde-se que se algo é gratuito, é porque o produto é você, são os seus dados. Sexta dica: passwords e bloqueios. Configure passwords ou autenticação biométrica por duplo fator. O dedo. Para proteger o acesso aplicações mais sensíveis, ou a todas, ou até ao próprio telefone. Isto adiciona uma camada extra de segurança e, em caso de perda, furto, furto ou roubo de equipamento. Atualizações de seu operativo. Mantenha o sistema do seu telefone sempre atualizado, uma vez que as atualizações geralmente incluem também correções de segurança, que são urgentes ou importantes. Segurança do dispositivo. Use soluções de segurança móvel, tais como antivírus, existem sim, ou firewalls, que também existem, as quais podem ajudar a produzir equipamento contra ameaças de segurança e hackers no geral. Consciência de phishing. Esteja atento a e-mails, mensagens de SMS ou pop-ups, em sites que solicitam informações pessoais ou as suas credenciais. Não clique em links suspeitos e evite fornecer informações confidenciais a fontes não confiáveis. Verifique as fontes, aliás, por formas terceiras. Décima e última dica: desinstalação de aplicações não utilizadas. Remova as aplicações que não usa regularmente ou que deixou de usar de todo. Desta forma, irá reduzir o risco de vulnerabilidades, ou seja, a superfície de ataque. De segurança e libertar do espaço do seu dispositivo, que este até de performance. Obrigado.